Gente, estamos de volta. Sem perder tempo, vamos até o campo da Ubra, contato via Skype com Vitor Alonso, um dos responsáveis pela seletiva internacional da Escola Real Manaus. Vitor, tudo bem? Tudo bem, Totti? Como é que você está? Como é que estão as coisas por aí? Primeiro dia, eu gostaria que primeiro tu falasse como foi o primeiro dia, teve chuva aí no campo da Ubra e como está nessa parte da manhã o andamento da seletiva. Bom dia. Bom dia, marido. Bom dia, marido, e bom dia aos telespectadores. Ontem avaliamos o sub-12 pela manhã e o sub-18 pela parte da tarde. Tivemos uma boa afluência de público, por sorte também o tempo acompanhou, ajudou muito, um dia soleado e deu para apreciar um bom futebol dos mais velhos, né, e os mais novos. Hoje já pelo contrário, amanheceu muito feio, né, até a gente pediu desculpas porque atrasamos um pouco. E demos uma tolerância para que todo mundo chegasse na hora, né, e não perdesse a sua avaliação. E agora estamos isso, finalizando com 2001. E Totti, qual foi a primeira impressão? Houve alguém que chamou a atenção em particular? E qual a faixa etária? Foi dividido por faixa etária os dias? Ou cada dia uma faixa etária? Ou os horários é que determinam dois dias essas faixa etárias? Isso, devido ao alto número de inscrições, nós facilitamos a tabela com horários de cada atleta, né? Ele precisava acessar no site ou no Facebook. E a ideia principal seria isso, fazer o noturno matutino uma turma e pela tarde outra, nos dois primeiros dias, ficando o terceiro dia para uma avaliação final. Então, todos os garotos estão cadastrados lá no site e no Facebook para saber qual é o horário. Ontem começamos com o sub-12 e parte do 98. Hoje estamos finalizando o 2001 e fica para facilitar a vinda dos garotos do interior, no caso Parintins e Presidente Figueiredo. Hoje pela tarde vai ter mais avaliação, sub-18 e sub-16. Perfeito, aí a seletiva atende aos garotos de Manaus, as seletivas que vocês, as pré-seletivas que realizaram nas cidades do interior, esses garotos já estarão à tarde. E tem também aquela seletiva que aconteceu em Roraima. O garoto de Roraima já participou ou ele ainda vai participar e quando? Não, o garoto de Roraima já foi avaliado, temos um ganhador de lá. Então está esperando o resultado final do Amazonas para começar a concretizar a viagem, né? Que de fato vai acontecer entre fevereiro e março. Tudo dependendo do resultado final aqui. Então o Julie Anderson, que é o ganhador de Roraima, simplesmente está esperando a finalização aqui do Amazonas para começar já a concretizar as passagens. Totti, é natural que por conta da avaliação, muitos responsáveis acompanhem, no caso os pais, a mãe. Como é que está a movimentação aí em termos dos bastidores? Nós temos imagens aí do campo, da Ubra, com a garotada agora, me parece que agora aconteceu um intervalo, continua a avaliação. Pode até dar um giro no celular. Como é que está a presença dos responsáveis, no caso pai, mãe, enfim? Até um pouco que o tempo deu uma melhorada, tinha aqui bancada, estava bem, bem lotada. Agora começou a chover de novo e aqui a gente disponibilizou para... tem aqui uma cobertura no estádio da Ubra e todos os pais estão aqui acompanhando o trabalho dos filhos deles aqui nesta estrutura que a Ubra nos ofereceu. Tá certo, esse é o Vitor Alonso. Vitor, eu vou te dizer uma coisa, viu? É um dos coordenadores da Escola do Real Manaus, está se saindo muito bem como vídeo repórter, viu? Meus parabéns. Por onde anda o Heleno? Falei pela parte da manhã com o Heleno e também o Marcelo. Estão aí com você? Isso. Heleno, neste último jogo, ele está fazendo avaliação. E Marcelo está dando uma força para essa garotada de Figueiredo e de Parintins, que a gente foi lá buscar na rodoviária, no porto, e vamos já preparar para eles a avaliação de tarde. Tá certo. Nós queremos agradecer. O Vitor, qual é o horário dessas seletivas pela parte da manhã? Inicia que horário, encerra que horário para o intervalo e, consequentemente, a retomada na parte da tarde, o Vitor Totti? A seletiva começou 8 horas da manhã até 11 horas, meio-dia.
E pela parte da tarde começa das 2 até 5:30, 6, né? Para aproveitar o... Infelizmente aqui não tem a iluminação e a gente aproveita a luz do dia. Queremos agradecer ao Vitor Alonso Totti pela participação, por também, além das informações, estar como praticamente um vídeo repórter com seu celular, a tecnologia ajuda. Tem como você mostrar as pessoas que estão próximas aí nessa área que é na Ubra, é uma espécie de camarote, cabine. Vamos tentar fazer um giro bem devagar só para mostrar. Deve ter algumas pessoas. Seu Francisco. Desculpa, seu... Seu Maurício, que eu trabalho... Conheço Francisco aí da Ubra. Pode dizer para ele, manda um abraço para ele, tá bom? Sucesso para todo mundo, para a garotada, que aqueles que tiverem um bom aproveitamento aí, que é claro, os pais, né, responsáveis acompanhando ali, já próximo ao gramado. Vitor Alonso, obrigado, tá? Muito obrigado mesmo. Obrigado por vocês, obrigado. Por permitir que a gente pudesse mostrar o andamento da seletiva. E quando os nomes foram divulgados, o espaço está franqueado para que a gente possa dar, mostrar para o público aqueles que foram contemplados, tá bom? Lembrando que os contemplados ou um contemplado pela seletiva viaja para a Espanha com todas as despesas pagas, ficando a cargo da família apenas a responsabilidade dos custos relativos ao passaporte, correto, Vitor? Correto, correto. Perfeito. Muito obrigado a vocês pelo espaço e pela oportunidade. Nós que agradecemos. Obrigado. Esse é o Vitor Alonso, íntia, torcedor do Boca Júnior da Argentina. Diretor Emerson Campelo, terceiro colocado. Tem como a gente ir na página, rapidinho? Tem alguma coisa na página? Tem alguma coisa na página, a gente vai. Senão a gente vai direto para o intervalo, tá bom? Vamos lá, então. Você manda. 3, 2, 1, página do Esporte Amazônia. Juan Cássio, olá Marildo, obrigado Juan. Marina Azevedo, olá Marildo Silva. Pastora Cristália Tenório, abraços Marildo, obrigado pastora. Ah, já estamos ligados no melhor programa de esportes, obrigado mesmo, eu que agradeço a audiência de vocês. Estou aguardando aí a resposta com relação ao Patrick, torço para o sucesso do Patrick. Janeiro, realmente ele vai embarcar aí, seguir o seu rumo para São Paulo. E também estou aguardando a resposta da Pamela a respeito do Airsoft, que ela me falou de uma área, de um local que é realizado o Airsoft. Estou aguardando, tá bom, Pamela? Bem, vamos para o intervalo comercial, depois a gente volta para falar muito mais no EA, aqui do Esporte Amazônia. Você pode visitar a página, deixar o seu comentário, interagir conosco, curtir e compartilhar, tá bom? Intervalo, a gente volta já já. Antes, diretor, deixa eu mandar um beijão aqui para Marina. Esse beijo, ó. Marina Azevedo, um beijão, tá bom? Fez o cabelo esse fim de semana, que passou, já se preparando para o Natal. E hoje eu converso com a Alessandra a respeito do seu Samir, viu? Tá bom, Gabriel? Já converso com ele, mas ele já está se preparando. A arte dele são as massas. Fez uma floresta de rinoceronte, mamute, dinossauros. Beijão para o meu filho Samir. Vamos para o intervalo comercial, a gente volta já já com mais EA.